tem pra onde fugir. Ah!
você já era Ethan Winters. Ah, estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. Dê uma olhada no meu novo estoque. São tralhas? Entendi. Dê uma olhada no meu novo estoque. Essas mãos são mais hábeis do que se imagina. O quê? Ah, tudo bem, acabou. Tenha um bom dia. Ah!
Você vai ver o que ganha por insultar a casa de Mitesco.